obrigado. Salve os caboclos dessa terra, os donos da terra. Muito boa noite, obrigado por terem vindo. Vamos aqui começar a nossa pequena viagem musical. Aqui comigo Ari Colares e Jonathan Nunes. E já já chega mais gente. obrigado. Esse é um samba choro, né? Chamado Abraçando Bob. O Bob aqui é o Mac Macferring. E agora a gente vai ficar nesse trânsito do piano ao pife, do pife ao piano. Eu chamo Clara Dunn. Obrigado. Esse é o Baião da Chegada, é um tema que eu fiz. É logo que eu, na verdade, juntando várias ideias, desde que eu comecei a me interessar pelo pife, né? E com ele eu saúdo os pifeiros, saúdo Sebastião Biano, que se encantou há pouco tempo, mestre Miguel de Juazeiro, mestre Pedito, João do Pife de Caruaru e tantos outros, né? A gente quer trazer a alegria desse som da banda de pífanos aqui para esse show também. Obrigado. Agora chamo Gabriel Braga para juntar-se a nós. Obrigado. Esse foi o Sambinha de Matuto. É um ritmo das bandas de pífano, sobretudo a de Caruaru, né? Tem muitos temas geniais do Sebastião Biano nessa levada, samba de matuto. E agora a gente faz um samba mais gafieira, talvez, né? Como dizer? Roda de samba. Obrigado. Volta, Clara, para a gente tocar um frevo. Eu sou muito apaixonado pelo Carnaval de Pernambuco, desde vários anos, e aí eu vi que é bom de tocar frevo no pife. Não é uma coisa que se faz muito, né? Porque lá eles tocam, tem todas aquelas big bands maravilhosas, qualquer... Enfim, tem centenas de músicos de sopro. Mas os frevos caem bem no pife, né? A gente tem um grupo de... Uma banda de pífanos também, eu, Clara, Jonathan, e a gente toca alguns frevos, frevo de rua, pernambucano, tradicional e tal, e eu quis fazer alguns frevos. Quando eu estive lá, alguns anos atrás, uma outra vez, eu fiz 3 frevos lá no Nordeste. Esse é um deles, chama Aba da Serra. É frevo de pife, mas na inspiração do frevo de rua, né, também. Um, dois, um, três. Obrigado. Agora acho que temos a participação aqui da Patrícia, né? Com licença. O pessoal vai saindo de fininho, né? Boa noite. Boa noite. Um prazer ter vocês aqui mais uma vez. A gente está fazendo o Instrumental Sesc Brasil há muitos anos já, e a gente, antes da pandemia, fazia um bate-papo com a plateia depois do show. Por conta dos novos protocolos, eu trago aqui alguns recados do pessoal que assiste a gente pela internet, pelo nosso YouTube, Instrumental Sesc Brasil, pelo site do Sesc também, e aí tem uns recados aqui para você. Vamos começar. Primeiro, José Cláudio Lino manda pife abraços para vocês. Sim, olha, inclusive, deixa eu falar, esse pife é dele. É o meu pife principal em sol. Eu tenho há mais de 10 anos, comprei dele em Olinda, esse aqui também é dele. Oh, que maravilha. Muito obrigado, Zé. Muito bem. Isso tem a ver já com a primeira pergunta aqui. A Ana P., que é de um grupo chamado Compass SESC, um pessoal que assiste a gente toda semana, quer saber qual é a diferença entre o pife e a flauta de bambu, que diz ela que tocou muito na adolescência. Bom, é a mesma coisa, tecnicamente, né? O pife é uma flauta de bambu. Flauta é um nome genérico, né, para esses instrumentos, né? Seria um instrumento bem simples, né? Em todas as culturas a gente conhece esse tipo de instrumento, ou seja, um bambu furado, né? Um furo para embocadura e outros furos para você tirar. Tem algumas culturas tem menos buracos, outras geralmente tem 6, porque com 6 furos você tira as 7 notas, né? Então, é uma flauta de bambu. Um pífano é exatamente uma flauta de bambu. Muito bem. Outra pergunta aqui, que também tem a ver com isso, é a Gracinete perguntando de onde você é para tocar pife, que é um instrumento tipicamente nordestino. Eu sou de Santos. Muito bem. E o João Paulo quer saber como é que se juntaram na mesma pessoa, o pianista e o tocador de pife. Então, eu comecei, a minha história musical começa, como de muita gente, com a flauta doce. Eu toquei, bem menino, bastante flauta doce, depois fui para o órgão elétrico, toquei violão, toquei flauta transversal, e aí cheguei no piano, né? E aí, assim, até relativamente alguns anos atrás, eu encontrei o pífano, já conheci o pífano, né? Mas tive um contato mesmo com ele em Juazeiro do Norte, quando eu viajava lá com o meu grupo A Barca. E lá eu comprei o primeiro pife do mestre Miguel, uma banda lá de Juazeiro do Norte. Aí começou essa minha história, né? E justamente o legal é esse contraponto, né? É muito grande do piano para o pife, isso que me interessa, né? Porque o piano eu não posso carregar, né? Mas o pife eu levo para qualquer lugar, né? Lincoln, fala rapidamente o que é A Barca para o pessoal que está assistindo. A Barca é um grupo aqui de São Paulo, né? Que já há muitos anos a gente trabalha na relação com a cultura tradicional, com a música popular tradicional, né? Na relação com os mestres, com os grupos e tal. E a gente tem feito viagens e recolhendo músicas e nesse trânsito, né? Nesse diálogo com as tradições populares, né? Muito bem. Registrar que tem gente de Recife, Taubaté, São Caetano e Manaus assistindo a gente e também dar aqui fazer aqui um anúncio e agradecer a presença de vocês num dia muito especial, que são os 76 anos do SESC. Hoje a gente está fazendo aniversário, então é um dia muito bacana. E a gente ganha de presente este show, né, Lincoln? Que é assim, primeira vez, primeiro show, tudo primeiro aqui. Exato, Se fosse combinado, não tinha dado tão certo. Foi Nossa, é um prazer, uma alegria estar nessa data aqui, nesse palco, né? Que eu acho das melhores salas de São Paulo, essa daqui, né? Que já toquei algumas vezes, já vi tantas coisas incríveis aqui. Um agradecimento profundo a toda a equipe do SESC aqui, de quem faz o vídeo também e tal. É só alegria estar aqui. Como diria Sebastião Biano, é só alegria. É só alegria. Gente, olha, lembrando que o nosso Instrumental Sesc Brasil está no Sesc TV. Todo domingo tem episódios antigos, são mais de 20 anos de programa, sesctv.org.br e o nosso site instrumentalsescbrasil.org.br, tá bom? Assistam a gente também no YouTube, sigam vindo aqui, é sempre um prazer ter vocês. Muito obrigada. Obrigada, Lincoln. Obrigado. Bom show. Chamo agora, então, Wanessa Dourado e também o Gabriel para voltar aqui. Vamos tocar um choro meu, inclusive um choro que eu já toquei nesse palco há vários anos atrás, quando o SESC teve um projeto chamado Som da Demo. Eu tinha um trio instrumental e a gente... Esse projeto incluiu gravação e shows aqui, a gente tocou esse choro aqui. Talvez tenha sido a primeira vez que esse choro tenha sido tocado. Vamos tocar de novo num arranjo diferente, então. Choro anoitecido. Contar 3. 1, 2, 3 e... Wanessa Dourado, Gabriel Braga. Obrigado. Duas valsas líricas. Agora a gente volta pro frevo. Que negócio é esse? Um, dois, um, e dois, e... Chamo de volta, então, Clara e Gabriel. Vamos fazer as duas últimas. E depois, se quem sabe, vocês pedem um bis. Tá? Agradeço novamente aqui o convite de estar nesse palco sagrado, nesse projeto tão lindo. Desde que eu vim para São Paulo, assim, quase assim, bem novinho, 17 anos, assisti esses shows lá no Sesc Paulista, né? E estar tocando aqui é muito bom para a gente. Agradeço aqui a turma toda. Eduardo Gomes no som, agradeço também. Toda a equipe técnica aqui do Sesc, programação, Renata, que fez o convite, essa banda, vocês aqui, tudo de bom. Não podia ser melhor. Então, vamos lá. Então vamos no nosso samba final aqui. Tigidam, tigidam, tigidam. 1, 2, 3, quatro. Vamos lá, então bis, mais um frevo para esquentar mesmo, né? Pessoal, boa noite. Obrigado, seu Damião, que afinou o piano.